Tá vendo? João Rico vai dar uma festa na cidade onde pretende conhecer sua amada. Quem sabe pode ser você. Você o quê? Pode ser eu. Claro, quem a Vera disse eu. Nada. Você o quê? Ah, de ser eu. Chega de rir, né, Ariana? Chega de rir. Tu acha mesmo? Acho que o Zé Rico vai se encantar com uma mulher igual você? Por que não? Você nunca viu? Tu não sabe os gostos do rapaz? Eu sei, se ele tiver bom gosto, ele vai preferir a irmã mais formosa, mais cheirosa, mais apanhada, a mais convencida, a mais irritante. Sim, aí sim. Mas é tudo isso. Deixa disso. Sem dúvida nenhuma, ele vai ter preferência pelos meus predicados de mulher boa, dormir e acordada também, tá bom? De pessoa alegre, divertida, formosa. Mas são tantas qualidades Que você procura e não acha, né? que homem sem consciência iria se interessar por uma mulher como você. Ainda mais um rico como José Rico. E como é que você sabe que ele é bem apanhado? Se é rico, ele deve ser bem apanhado, sim. Deve ser bem bonito, bem charmoso. Com certeza ele é tudo isso daí. Porque se não for, o dinheiro faz ser. Não existe homem feio. Existe homem lascado que não tem dinheiro. Bom dia, senhoritas. Bom dia. Bom dia, senhoritas. Bom dia só se for pro senhor, que pra mim não é bom dia nenhum, não. Que liberdade é essa que o senhor tá tendo comigo? Ai, desculpa eu. Me perdoa. Mas, Desculpa eu. Eu não quis ofender a João, senhorita. quem foi que te deu liberdade de falar pra mim? Eu te conheci onde? Modo que eu queria perguntar Mas, somente. Eu só parei aqui pra modo de perguntar a vocês se vocês iam pra festa. E o que interessa? A não sair em alguma festa. Ela não vai não. Mas, quer dizer, nós vamos sim, só não vamos com você. Eita, que povo estranho dessa cidade. Guarde pra mim insignificância. Mas é umas liberdades que esses homens têm com a gente, né, Filomena? Quem deu essa liberdade com esses cabras aí? Sim, Cabra safado. Quem deu essa liberdade? Ai, como eu tô linda, belíssima. Ai, eu sou menina. Ai, Sebastiana, vai falar sério. Olha só, você não acha que eu sou a mulher mais bonita dessa festa? Ah, falando sério mesmo. Claro que sim. Depois de mim, é claro. Chegou a hora. Vai anunciar o José. Vai anunciar lá. Ai, meu coração. José Rico. Não acredito. Ali o José Rico? Ele é o José Rico? Não acredito. Queixo caído. Eu deixei escapar o meu amor da minha vida. Eu não acredito. Eu joguei tudo, meu casamento no lixo, meus 8 filhinhos no lixo. Ai, se eu soubesse. Certeza que eu ia casar, ia ter 8 filhos, ia morar Que numa casamento, mansão. doida? Hello, acorda. Ele tá vindo na minha direção. Ele me perdoou. Ele tá vindo na minha direção. Sua direção é? Ele tá vindo na minha direção. Ele me perdoou. Vem, meu amor. Não. Não acredito. Menina mais feia na festa.
Olá! Olá! Eita, mês arretado de bom, não é não, sou? Você é daqueles que amam o clima de São João? Ai, gente, como eu gosto desse mês, desse clima de São João. Eu gosto da... Não. Quer dizer, também, eu gosto. Mas eu não tô falando de comida agora. Eu tô falando do forró, da dança, do dançar agarradinho, da fogueira. Sim, das comidas típicas. Eu gosto do gonzagão, gosto daquela festa, aquele clima, daquele forró arrastapé, sabe? Eu gosto de tudo isso daí. Eu gosto desse clima. Eu não gosto do frio, mas eu gosto do clima de São João. Sim, Anaíra, da comida. Ai, bom milhinho Sim, assado. Anaíra. Eu gosto da comida também, claro. Beleza, eu gosto da comida também. Mas a gente não tá falando disso aqui agora. Ai, eu amo esse clima. Sim. Eu amo esse clima. Então, vimos fazer o vídeo 2 em 1 especial São João. É. Ai, verdade, não vimos falar de comida, né? Vamos falar do São João, que também envolve comida. No especial de hoje, vamos aprender a fazer esse lindo jarro de milho com papel crepom, super fácil de fazer. Eu vou contar a história da fogueira, porque a história do São João já estamos cansados de saber. A minha curiosidade, na verdade, é por que colocam a fogueira como símbolo de São João. É, realmente. Será que é porque o clima é frio? Então, né? Não necessariamente. Mas se você quiser saber também, continue conosco até o final. Ai, gente, até bate uma nostalgia, porque fazíamos isso aqui no tempo de escola. Verdade, bons tempos aqueles, bons tempos. Eita, festa danada de bom, não é? Para o trabalho de hoje, vocês vão precisar de... Isso aqui é uma palha de coqueiro. Palha de coqueiro ou palito de churrasco. Vocês vão desfiar a palha. Essa que eu consegui é um pouco fina, mas tem melhores e mais grossas por aí. Depois de desfiadas e limpas, vamos para o segundo item: papel crepom amarelo e verde, tesoura e cola branca. Vamos começar. Primeiro, cortaremos o crepom em tiras, tanto amarelo quanto verde. Começaremos do caule. Então, vamos enrolar o crepom verde no palito ou na palha, para assim simular o caule. Já no crepom amarelo, vamos desenrolar toda a tira amarela que cortamos e dividi-la ao meio. Faremos isso com 2 pedaços. Com esses 2 pedaços, amarraremos ao meio do caule e assim ele se tornará 4 pontas. Se desejar, pode utilizar uma linha para dar mais segurança. Vamos para o pulo do gato. A primeira ponta você vai deixar uma dobra para que a última ponta entre e feche o ciclo. Observe. Segunda ponta, você vai passar por cima dessa que você dobrou e na segunda para formar um quadrado. A terceira ponta vai passar por cima das duas a seguir. E a última ponta você vai colocar por dentro da primeira para fechar o ciclo. Ele fica já com um formato quadrado, tá vendo? Pronto, agora é só seguir essa mesma vibe. Vai passar um pro lado, deixar a pontinha, o segundo por cima, o terceiro e o quarto entra e fecha o ciclo.
Você vai seguir fazendo isso até o tamanho da espiga que desejar. Lembrando que quando você abre ele, porque ele tá no efeito sanfoninha, né? Tá tudo fechadinho. Aí você vai puxar ele, ele vai virar espiguinha. Então você não faz tanto para a espiga não ficar tão grande. Agora, uniremos a ponta, você vai puxar a espiga até a pontinha, vai amarrar com a linha mesmo e pronto. Faz o acabamento com crepom amarelo para não ficar mostrando a linha e na parte verde do caule também. A dica é que você também pode começar esse trabalho da ponta para poder você não ter esses dois trabalhos de colocar o crepom, mas eu quis deixar essa espiguinha mostrando em cima, por isso que eu fiz desse jeito. Para a palha do milho, eu faço 2 arcos e aí só faço amarrar a pontinha no caule e pronto, mas fica a critério a palha do milho. Eu faço essas amarrações com a linha mesmo e depois para o acabamento eu coloco o papel crepom verde para esconder a linha. E esse é o trabalho pronto. Eu espero que vocês tenham gostado dos jarros de milho. Vocês já pararam para pensar por que a fogueira é o símbolo de São João? Também é possível pensar andando. Descubra agora a razão, o motivo, as circunstâncias da fogueira ser o símbolo de São João. Todo mundo sabe, ou quase todo mundo, que o São João é por causa do João Batista da Bíblia, que fala a história do João Batista que nasceu e batizava as pessoas. Tá aí tudo bem, né? Então, a fogueira, conta-se a história popular que, porque não tem uma comprovação bíblica falando, mas dizem que a Isabel e a Maria, mãe de Jesus, eram muito amigas. Além de primas, elas eram muito próximas. E aí, Maria, ela descobre que a Isabel iria ter um filho, porque ela foi informada disso. Inclusive, as crianças se alegram no ventre. Tem uma passagem bíblica falando disso. Maria, ela quer saber quando que Isabel vai ter a criança. E a Isabel tem a brilhante ideia de avisá-la através de uma fogueira. Como? Quando a criança nascer, Maria, eu vou pedir para acender uma fogueira, e aí através dessa fogueira você vai ver o fumaceiro e vai entender que João nasceu. Dito e certo, Isabel cumpriu a sua promessa e assim que João Batista nasceu, ela acendeu essa fogueira, ou pediu para acender, porque tá parida, né, gente? Ela pede para acender a fogueira e aí Maria vê a fogueira, o fumaceiro, e vai até a casa de Isabel. Chegando lá, ela encontra João Batista nascido. Boa história, não é? Então é isso. A fogueira tem essa passagem aí da história popular que as pessoas contam, apesar de não ter uma comprovação bíblica falando. As pessoas passam de geração para geração essa história. No Brasil, a prática de se acender a fogueira nos dias 23 e 24 foram trazidas pelos jesuítas. Tal prática foi associada a outros costumes populares, que foi de geração em geração até chegar ao nível que estamos hoje. Como, por exemplo, o forró-bodó, que foi trazido dos africanos. Era uma espécie de dança de arrasta-pé, que é bem conhecido no forró nordestino. A quadrilha caipira, por exemplo, herdou elementos dos bailes europeus da época. As palavras anahie, amarratu, anahie, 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 amarratu, é amarratu?
A Narrier, a Lavantou e Balancê, inclusive, eram adaptações de bailes populares na França. E essa é a história da fogueira de São João. Vocês querem mais vídeos como esses, vídeos 2 em 1? Então comentem aí que queremos ler os seus comentários. É isso aí, comentem. A louca dos comentários. Eu e a Anaíra vamos curtir esse forró arrasta-pé da Nato de Ponço. E eu espero que vocês se divirtam muito nesse São João e aproveitem bastante cada minutinho. Exatamente. E comer muita comida. Sim, Anaíra, da comida. Nos encontramos aqui no nosso próximo vídeo. Feliz São João! Tchau, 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 tchau.